O complexo Serra do Araripe, ali é o Pinga, lá é nuvens, tem chuva daqui a pouco, lá do outro lado daqueles morros lá é a Serra do Araripe. Vou mostrar para vocês ali, aqui tem o açude municipal. Olha pessoal, aqui é a barragem, tem muito mato e aqui tem água aqui bastante, vamos olhar aqui. Aqui é o sangrador da barragem. Em 2004 esse açude quase ia embora. Olha a quantidade de garça lá na frente. Aqui é a queda d'água, pessoal. Aqui é a cachoeira. Formação rochosa. Aqui é o sangrador do açude. Já peguei muito peixe aqui. Principalmente lá embaixo dá para pegar. Certamente descendo, só olhando aqui. Como está toda a queda d'água. Lá embaixo do outro riacho. E aqui são o Caivai, os riachos dessa barragem. Vamos dar uma olhada ali na frente, na barragem. Mas peguei já muito peixe aqui nessa queda d'água. Pesquei principalmente o piau. Olhando aqui, ó. Eu vou atravessando aqui. Pra gente olhar. Aqui é um formato de uma que se chama passagem molhada. Aqui está descendo muito peixe. Aqui. Vou passar aqui a água. Vocês estão vendo? Está em toda a extensão. Aqui tem uma. Em torno de uns 50 metros de largura. Faz um barulho, é natural, queda d'água. Vamos dar uma olhadinha ali na frente. Como é que está? Aqui tem que ter um cuidado. Quem vai passar de carro e moto, dá para passar tranquilo. Que é carro. Qualquer moto, mas tem que ter cuidado para não sofrer um acidente. Muito peixe pequeno aqui. Vendo aí a queda d'água, bonito. Ou seja, estou aqui isolado sozinho, eu e Deus, como eu sempre tenho falado. Nessa época de muito disse me disse. E não disseram muito. A gente tem que se isolar. Então, isolamento social já é uma coisa que eu tenho feito. Não sou muito de estar em meios, em aglomerações. Então, isso aqui foi feito. Esse açude, gente, ele foi feito numa seca de Morelândia. Fazia aqui uns 3 anos que não chovia. Para juntar água. A seca de 1958. Então, acho que tem. Esse é um desvio que o pessoal faz. Que tem uma estrada, vai para uma comunidade aí, ali embaixo a gente chega no riacho. Algaroba tem muita na região. Vocês estão vendo lá ao fundo muitas nuvens. Ali é a Serra do Araripe. Vamos dar mais um pouco aqui para a gente dar uma olhada nisso aqui. Então, uma visão bem bonita. Ali na frente vocês vão ver um passo que não é nosso. Pessoal, aqui é uma estrada que serve para um lugar, uma comunidade chamada Cantagalo, Lagoa do Boi. Entre outras, vocês veem pela altura das árvores, vocês veem a parede que é muito alta, essa barragem. Aqui tem uma certa quantidade de peixe, somente tilápia, que não é nossa, é africana. É curimatã, traíra, tem muito desse peixe, peixe de água doce, obviamente. E lá na frente nós estamos vendo a quantidade de garça, aquela lá em cima das árvores, garças. Vocês vendo ali uma garça voando, chegando ali. Está na pesca, está na sua atividade. Ali elas fazem ninho naquelas árvores. A barragem está cheia. Pegar peixe de anzol aqui é uma situação, dá para pegar no meio do mato. Não descarta a possibilidade de eu vir aqui a qualquer hora tentar pegar algum bicho aqui. Não trouxe anzol. Carretilha é difícil por conta da muito enganche, muito mato aí dentro. Mas você fica aí na beira d'água, na parede mesmo aqui, pegar a peixe, não há dificuldade não, principalmente piau, piau três pontas. E aquela parte ali, que já faz parte ali, são os morros, a gente chama de serrote aqui na nossa região. Nuvens, né? Ver que a precipitação vai acontecer hoje, vai ser cedo, final da tarde. Tá vendo que o tempo tá todo assim. Em 2004, essa parede aqui, mesmo que uns 10, 15 metros aí à frente, ela rompeu-se metade.
Esse açude só é um detalhe. Só aquele lá voando é o biguá. Mas só um detalhe desse açude. Esse açude, toda essa parede, todo esse aqui, você vê a complexidade disso aqui. Tem uns 300 metros, não tem mais. Parede tem uns 500 metros. Ele foi feito com o pessoal carregando terra desses altos. Cavou-se aqui até dar na rocha matriz. E depois fizeram, na seca de 1958, os homens trabalhando. Você vê que o nordestino já sofre desde muito tempo. E aí carregando terra numa coisa chamada parriola. Nem carrinho de mão existia na época. Eu não era nascido, obviamente. Mas isso aqui os meus ancestrais contam. Como foi feito aqui. Tem um senhor aqui chamado Seu Pedro de Alison, que ele conta essa história. E esse assunto começou em 1958. 59 foi um ano ainda ruim de inverno. Não foi concluído. E a conclusão dele se deu no ano de 1960, que aí já veio muito inverno, mas aí já estava concluído, já tinha esse sangrador aqui. E por conta que ele quase ia embora em 2004, e lá na frente ele tem outro sangrador, na outra extremidade, no pé do chamado de alto, lá naquela ponta, lá perto daquelas casas, lá abaixo, ali existe, tá? Então tá assim, Morelândia, aqui é a terra do mel, quando a gente sai aqui, qualquer galho, qualquer lugar onde tem condição, nós vamos encontrar uma abelha, principalmente mandaçaia. Só lá na frente tem um pássaro lá, não dá pra ver, mas ele tá lá no ninho. Ele vai morrer afogado, porque se ele não sair, o pássaro fez o ninho lá naquela árvorezinha lá na frente, aquilo lá. Na parte de lá tem um ninho, tem um pássaro lá. Então, para vocês que acompanham o canal, essa imagem aqui, muito bonita. O açude dele tá bem sujo, na verdade, podia estar mais limpo. Se tivesse sido limpo, ele estava bem, mas ele tem muito mato dentro. Mas tem muito peixe também aqui. Muito curimatã, muita tilápia, muito piau. Piau também é um peixe em quantidade aqui. Tá vendo aí tudo? Muito bonito, tá? Muita água, fazia tempo que ele não juntava água e agora ele juntou. Tá bem cheio mesmo, tá? Completo. Então, vocês que acompanham o canal, é um vídeo para mostrar aqui a terra do mel é o açude municipal, foi feito com dinheiro público. Tá? Ainda começando no final da década de 1950, concluindo no início da década de 1960. Aqui tem umas medições, isso aqui é feito os órgãos públicos, aqui é para quantificar a quantidade de água. Tá? Tem umas medições aqui que vocês estão vendo. E é isso. Então, pessoal, mais uma vez, mostrando a natureza para vocês, como está respondendo bem. E pedindo a Deus que mantenha sempre, né? Isso é importantíssimo. Então aqui tem uma riqueza. A água, a gente sabe que é. Tanto que é tanto. Todo mundo fala, vida é água. E é exatamente isso. Então, as belezas de Morelândia, a terra do mel, para vocês. Fico com Deus e até o próximo vídeo.